Vamos acordar a viver! Aqui, o papo é reto, hein? Na dúvida, nem encosta! Choque neles! Recordar a viver, diretamente no Carnaval de São Paulo. TR7 Convenções, a grife de moda que veste sambista. Hoje estou aqui no Sambódromo da Embi, vou estar falando com o segundo casal de mestre e porta bandeira, da Nenê de Vila Matilde. E gostaria de falar um pouquinho mais sobre o Carnaval de 2018 e o que vem por aí. Primeiramente, Ronaldo, Leila, muito obrigado. É uma honra. A Nenê sempre teve o primeiro casal, sempre muito tradicional. O que, que isso trouxe de legado para o segundo casal? O que isso traz de honra para vocês? Ah, o pavilhão da Nenê de Vila Matilde é sempre uma honra, né? Então é um pavilhão tradicionalíssimo e ele por si só já é uma grande honra para nós. Qual que é a motivação em 2018 para voltar para o especial? Ah, motivar muito trabalho. Tá sempre, o pessoal da escola não parou nenhum momento, então isso motiva muita gente. A energia do pessoal tá demais, então isso motiva voltar para o especial. Para Nenê é muito bom fazer sempre um tema afro. E como trazer a Rainha dos Mar pro enredo de vocês e como tá sendo para vocês isso? Eu sou suspeita para falar de Iemanjá, né? Sou de Iemanjá. Pra gente e pra escola, né? Todo mundo tá amando o enredo tá super em alta, tá muito bom mesmo falar de Iemanjá, tá muito bacana. Recordar viver, diretamente do Carnaval de São Paulo, porque a melhor escola de samba é a sua.